estudando, vendo aqui, o que que eu percebi? Que existe mais de um problema, existe problemas mais graves, além de você perder tempo estudando pelo edital, você perde a sua vaga, mesmo que você domine todo o conteúdo do edital. Primeiro, a quantidade de conteúdo. É impossível dominar todo o conteúdo que está no edital da forma que precisa ser dominado para passar em medicina. Em um ano? Impossível. Dois, três, quatro, cinco, pode até ser. Só que aí você vai ficar dois, três, quatro, cinco anos estudando a matéria e aí tendo que rever. Gente, é humanamente quase impossível. É quase impossível. Então, o primeiro motivo, a amplitude do conteúdo. Ele tira sua vaga? Tira. Porque quando você começa a estudar um monte de coisas que não vão cair na sua prova, você está deixando de estudar o que vai cair e sim, isso vai te complicar, vai atrapalhar a sua aprovação. Segundo, uma coisa que no edital não tem e você não tem como treinar se você não souber conteúdo base da prova, conteúdo específico, a parte interdisciplinar. Gente, você precisa estudar além do edital. Por quê? Porque hoje, quase que totalidade das provas, né, de medicina trabalha a parte interdisciplinar. E isso, se você estudar tópico por tópico ali no edital, você não treina isso. Por quê? Vamos lá, função de segundo grau. Você estuda tudo que é função de segundo grau, mata uma lista de exercícios aleatórios de função de segundo grau. Função de primeiro grau, faz tudo, faz lista. É, que mais? Geometria plana, faz tudo. Se eu colocar dentro de uma questão de GA, uma situação onde tem função de primeiro, de segundo e geometria plana, será que você consegue resolver? Será? E olha que eu estou falando de conteúdos interdisciplinares dentro da mesma matéria, matemática com matemática. E se eu colocar matemática e física, física e química, química e biologia? Isso no edital você não treina. Então, se você não estudar além do edital, você não vai passar. Por quê? Porque vestibular de medicina exige que você faça um estudo interdisciplinar, tenha uma boa interpretação das coisas e você tem que conseguir ligar. E Débora, como que eu vou treinar isso? Exercícios apropriados. Então, existem exercícios, lista de exercícios, exercício que vai fazer com que você treine linguagem, âncora, comando. Então não basta estudar o conteúdo de caixinhas separadas. Você precisa do conteúdo, você precisa do conteúdo com a linguagem que vai cair na sua prova, você precisa fazer exercícios com o grau de complexidade, com o conteúdo e com as âncoras da sua prova. E isso não está no edital. Então estudar pelo edital sim tira sua vaga. Outra coisa importante aqui, ó, atualizações e tendências. Isso também não está no edital. Por exemplo, as provas, elas seguem uma tendência. Vou dar um exemplo aqui. O ano passado, nós tivemos várias provas, vários vestibulares da banca Vunesp que tinham questões de lógica, lógica de programação. Então, não tinha uma matéria específica de matemática, de física, não. Era uma questão de lógica. E é uma tendência para nós. Esse ano vai aparecer? Em provas de níveis 1, provavelmente sim. É uma tendência para alguns vestibulares da banca Vunesp, para outros não. Só que isso é um estudo de tendência. Se eu for pelo conteúdo do edital, eu não esperava uma questão dessa na minha prova. Só que é uma tendência. Aconteceu ano passado, esse ano, para algumas provas. Vai se repetir, vai acontecer de novo. Gente, o estudo para passar em medicina em menos de um ano, ele está muito além de um edital, certo? Outro ponto, desenvolver algumas habilidades. Débora, quais habilidades? Pensa aqui comigo, acabei de falar com vocês sobre critério de correção. Dentro da banca Vunesp, existem lá as avaliações, né? Provas objetivas, dissertativas e redação. Habilidades que você precisa desenvolver e que no edital não tem. Como apresentar uma questão dissertativa? Dentro do edital, não te ensinam como apresentar uma questão dissertativa. O que pode e o que não pode? Quais são as palavras âncoras? Quais são os comandos? Qual que é o principal comando de química dentro de uma prova nível 2? Qual que é o principal comando de uma prova de química numa prova nível 1 ou nível 3? Quais são os comandos das questões de física?
Qual que é a palavra âncora de biologia que vai me remeter à matéria que eu preciso responder? Gente, isso não tem edital. E isso você tem que estudar. Se você pegar ali tópico por tópico edital, você vai matar todos os tópicos, fazer exercícios aleatórios, vai dominar um monte de coisa, vai chegar na prova e dá a impressão que você não estudou nada. Porque você vai ver palavras que você conhece, vai ver assuntos que você conhece, mas não vai conseguir desenvolver. Já passou pela experiência de estudar uma matéria, dominar todos os conceitos, fazer resumo? Aí, agora eu vou treinar, vou pegar exercício. Você pega o exercício, você identifica tudo e não consegue sair do lugar? É exatamente o que acontece com muita gente que estuda pelo edital para o vestibular. Domina um monte de coisa, mas não consegue fazer a prova, tá? Então, isso é muito importante para vocês. Então, olha só para finalizar aqui, para ficar claro para vocês. Antes dos três pontos que a gente tem que dominar, vou ressaltar aqui. Né? Ressaltar não, revisar, né? Por que que o edital tira aprovação? Conteúdo extenso que não vai cair na sua prova. Edital tem caixinhas, vários tópicos tem que dominar. Isso não vai fazer você passar na prova. Terceiro, não te desenvolve habilidades que você precisa de questões, por exemplo, interdisciplinares. Não mostra para você âncora, comando e critério de correção. Só por esses motivos já é mais do que suficiente para você entender que estudar pelo edital, ele não só não te leva para a aprovação, como ele tira sua aprovação. Então, olha só, estudar pelo edital não é indiferente, é prejudicial. E isso é importante você entender. E para você garantir aprovação em medicina em menos de um ano, você precisa dos três pilares: conteúdo base da sua prova, conteúdo específico da sua prova e critério de correção. Se você tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa, é muito simples. Deixa aqui na descrição do vídeo, manda no direct do Instagram, na caixinha de perguntas, que vai ser um prazer te responder. Até o próximo vídeo.